Aí eu falei, cara, você tem que sair daqui, você vai arrumar o seu dinheiro, e isso vai te deixar melhor. Porque todo dia ele pegava e falava, cara, eu não sei o que você, e se o pessoal não gostar mais de mim. Enfim, eu falei, meu, você tem que fazer o seu pé de meia nesse tempo, e você tem que comprar um negócio fixo pra você, ter onde morar. Beleza. Aí eu falei pros caras, aí tava todo, os meninos estavam chorando, né? Olha como eu fui maluca, né? Os meninos estavam chorando, falando, nossa, João, por que você vai embora? E o João, ele não se impunha, né? Aí eu peguei e falei assim, é o seguinte, vocês são tudo vagabundo, vocês não fazem porra nenhuma, vocês literalmente ficam reclamando, porque aí teve uma treta. Vou contar dessa treta também. Cachorro de lá já... Isso daí vazou, mas... Enfim, o cachorro de lá era... É que é foda fazer essa denúncia que eu pode culpar pra mim, mas... Meu Deus, a galera da Twitch já tá maluca. Eu tô falando muito, né, mano? Enfim. Eu amava o cachorrinho de lá, mas o cachorro de lá, tipo, tava muito magro. Eu era veterinário, eu me importava com isso. Eu dei uns toques, tipo, ó, melhora a ração, melhora essas coisas. E aí o cachorro de lá, ele fugiu. Teve um dia que eu saí do João, saí da Mac House, né, dessa república, fui pra minha casa, sei lá, fui estudar, e aí o João deixou o Zed, né, o cachorro na, tipo, tava a porta da sala aberta e a garagem aberta, mas o portão não tava aberto. Eu não sei o que aconteceu, eu sei que o cachorro fugiu, e culparam o João. E aí, mano, os moleques literalmente eram bancados por ele, moravam na casa dele e começaram a, ele como é uma pessoa pública, falar que foi culpa dele e que ele não se importou em procurar o cachorro. Porque eles foram se mobilizar pra procurar o Zed e tal. E o João tava streamando. Falaram, porra, o moleque tá streamando enquanto o cachorro tá perdido. O cara, o moleque tá cagando pro cachorro. Eu falei, mano, esse bando de vagabundo tá cancelando meu namorado, sendo que eles são bancados pelo meu namorado. Não estão procurando, tava tomando cervejinha, ouvindo pagode, com o dinheiro do meu namorado, e tão tentando cancelar ele publicamente. Essas coisas começaram a me pegar. E eu tomei as dores dele. Grande erro meu, mas enfim. Não foi um erro, né, meu? É de namorado. Exatamente, protege, então não foi um erro. Ele que deveria se posicionar. Sim, também. Ele não se posicionou. E aí, nesse dia que ele foi embora, que ele tava sentindo mal, porque os caras encontraram o cachorro, enfim, deu tudo certo. Só que ele ficou muito chateado, falou, pô, mano, os caras estão me cancelando na internet, moram comigo e não podem trocar uma ideia comigo. E eu falei, cara, você tá cheio de cobras. Eu já falei naquela época. Aí vocês vão ver o plot twist dessa história. E eu falei pros caras, quando eles falaram, pô, João vai sair da Mac House, eu juntei e falei, vocês são um bando de vagabundo. Vocês não trabalham, vocês vivem mamando meu namorado. E aí o João saiu e eu fiquei como a namorada tóxica abusiva. Por você ter ajudado seu namorado. Por eu ter ajudado meu namorado, por eles não darem mais a mamata que tava dando pra esse cara. Mas ele nunca se posicionou? Tipo, porra. Ele pegou e ficou tipo, ah, sou da paz, rapaziada, eu vou embora, vou pra minha mãe, tô com saudade dela, não se posicionou. Aí é foda. É, então. Ele queria fazer a boa vizinhança pros amigos. Fez a mina sair como errada e não se posicionou. Na época e ela tá não te era... defendendo, caralho. Paca então. É foda. Na os dois ali, não... de mão dada e foda-se os outros. A mina tá comprando meu barulho, ó, ela tá certa aqui, ó. Talvez eu não tivesse, eu não devesse ter comprado esse barulho. Mas aí os meninos meio que me queimaram. Falaram, não acredito que essa mina tá falando isso da gente. É que perdeu a mamata, né, mano? Perdeu a mamata, perdeu o dinheiro. E depois aquela Mac House, que era o paraíso dos moleques lá que não fazia nada. Depois cada um foi pro seu canto. Hoje o Jucos tá com uma mina maravilhosa. Um beijo pra Vitorinha. E aí eu não sei o que aconteceu com esses moleques. Mas enfim, acho que o fim deles não foi muito bom. É, se você não sabe, ninguém sabe, então... Não teve, mostra, né, que você não tava errada, né? Mas aí desde aquela época eu já fiquei meio queimada pra uma galera que falou, pô, a Bianca é abusiva. Só que eu, em nenhum momento, nessa trajetória aí, eu era a namorada do João, porque eu não trabalhava com a internet. Então, eu não tava nem aí se me seguiam, se não me seguiam. Eu só queria meu trampo de veterinária. Não era seu mundo, né? Não era meu mundo, não tinha nada a ver com o que eu fazia. Então, eu fui pra CBLOL, né, Campeonato Brasileiro de LOL, como acompanhante do João, e eu era a namorada do João. Beleza. E aí, a gente terminou. Terminou na paz, não tava dando certo. Durou quanto tempo? Durou 2 anos. E nesses 2 anos, em nenhum momento eu usei o João pra crescer. Em nenhum momento. Então, tipo, a gente não tinha nem foto no Instagram junto. Teve uma live que ele ligou, e até hoje eu fui um pouco cancelado por essa live. Que ele tinha terminado comigo. Porra, toda hora cancelado. Pra caralho, não, vocês não vão ver. Tem alguém aqui que falou assim, aqui, ó. Igor Peixe mandou cancelada de novo. De novo, várias vezes. Ele ligou a live e falou assim:
Tem um vídeo no YouTube, vocês podem procurar. Jovirone termina com a namorada. E chora ao vivo. Ele pegou, ligou a live e começou a chorar. Meu Deus! Ai, gente, eu estou ficando sozinha, tudo bem. Ele estava no lugar, mas o problema é que eu não... Eu era... Mano, ninguém. E ele tinha toda os holofotes. Veio um monte de gente me xingar. Porque ele chorou que tinha terminado. Ele terminou. Veio um monte de gente. Foi ele que terminou? Ele que terminou. E chorou, falou, eu tô com medo de ficar sozinho. Chorou como se eu fosse uma... A errada. Escrota. Como se você tivesse terminado. Como se eu tivesse terminado, tivesse acabado com o coração dele, destruído o coração dele. E nessa época veio um monte de gente falar besteira pra mim. Eu não sabia lidar com isso, porque eu tinha outro mundo, gente. Sim. Meu mundo era meu trabalho na veterinária, minha faculdade, é isso. Eu não ganhava dinheiro com isso, eu nem sabia desse povo. Ele era meu namorado e era meu namorado. Eu via as coisas dele e acompanhava ele. Ponto. Aí um monte de gente começou a me xingar, falou que eu era uma vaca, que eu devia ter traído ele. Tem gente até hoje que tem essa fique de que eu traí ele. Nunca traí ele. Enfim, eu não consegui lidar muito bem com isso. A gente terminou. Depois a gente voltou nessa época e tal. Aí depois a gente terminou de novo. Só que nessa vez que a gente terminou, ele não avisou ninguém que a gente tinha terminado. E isso foi uma coisa complicada pra mim. Porque ele demorou uns 6 meses pra me mostrar pro stream, pra me dar um pouco de visibilidade. Que a gente tinha voltado e tal, no começo do namoro. E aí, 3 semanas depois dele terminar, que ficou entre a gente, ele não publicou, olha, eu terminei com a Bianca, pipipipopopó. Porque eu também não era desse meio. Então ele não teve essa necessidade, ele apareceu com outra menina num prêmio CBLOL, no prêmio Esportes. E aí eu fiquei meio cabreira, né? Porque veio um monte de gente falar que eu era corna. Porra, aí, Bianca. Aí veio o contrário. Por que você não tá no prêmio com o João? Ele não falou que vocês terminaram. Por que tá outra mina lá? Essa mina me odeia até hoje, mas enfim. Beijo pra ela, só acho que vai me vendo. Enfim. Aí, beleza. Depois eu fiquei muito brava com ele e a gente brigou feio por isso. Que eu falei, caramba, João, você... Eu não tenho nada a ver com esse mundo e você literalmente expôs uma outra mina. Um monte de gente veio falar isso e você não teve um pouco de profissionalismo de falar que seja um negocinho no Twitter. Olha, gente, eu e a Bianca terminamos, só queria falar isso, é isso, ponto, acabou. Que é o mínimo. Eu sei que quando o relacionamento se torna público, você tem que falar. Sim. Se não é um saco. Com certeza. Pra você se proteger, proteger a outra pessoa. E aí eu sei dizer que, bom, enfim... a gente ficou num clima muito merda. E a gente não falava, a gente não se conversava. E a gente ficou nessa treta. Enfim, passou um tempo, que foi o que eu falei, eu comecei a fazer live. E o João nunca me ajudou nessa época. Farpas, é só farpas, mano. É, eu tô contando a história, pô. Gaba, Senatim, Sheire. É, já falaram os nomes, sim. Sim, já expulso aí. Ó, só lembrar a galera que tá na Twitch aí que a gente vai ler os comentários no YouTube. Tem que ir lá no YouTube pra falar. Vocês querem falar mal, fala lá no YouTube. Pode expor lá no YouTube. Aqui no meu canal não, é só da exclamação podcast, rapaziada. Enfim, aí eu sei dizer que a gente tava tretado, eu comecei a fazer live e ele fazia live dele normal. E teve muita gente que atribuiu o meu sucesso aí, eu ter conseguido... vingar aí como streamer e tal, e ser streamer hoje, como, é a ex do Jovi. Ah, você ficou famosa porque você é ex do Jovi, porque você é ex de streamer famoso. Sendo que nesse meu começo eu não tive ajuda dele em nenhum momento, porque a gente tava tretado. Era tão... eu até zoava, né? Falava, R$300 eu ganco o Jovi, e eu gankava ele com meus 200 euros, ele tinha 10 mil, e ele não dava moral, ele ignorava e tal. Porque, tipo, a gente não tinha contato. Ele tava com essa outra menina e ele... Mas você gankava por quê? Uma provocação, vai. Lógico, ganhava 300 conto. Na minha época, 300 conto era o quê? Era 2 plantão. Lógico, vou fazer uma graça. Meu amor, por que não ia impactar 300 pessoas pra 10 mil? Fazia provocação. E ele, ao invés de ele agradecer, ele pegava e ignorava. Hoje a gente tá de boa, mas isso aconteceu. Estou contando aí dos fatos. Sim.